Caro munícipe, o orçamento participativo da AIDA chegou a uma nova fase de decisão. Agora é tempo de votar os projetos finalistas. Use o seu voto presencial e o voto online para escolher o ou os projetos favoritos. O Orçamento Participativo da AIDA é um projeto de gestão partilhada entre a autarquia e a população, que vive da participação ativa e o envolvimento dos munícipes nas dinâmicas de governação e na definição de prioridades. O êxito deste projeto depende de todos nós e, por isso, convido-os a participarem ativamente. Vote e acompanhe a execução dos projetos para que juntos possamos construir um concelho ainda melhor. Conto consigo.